rapaziada, eu tô maluco, cara. Pois é, cara, a qualquer momento, tá chegando a atualização do Block Switch. Eu vou falar tudo pra vocês aqui nesse vídeo, tá? Mas antes de tudo, gente, ó, já deixa aquele like aqui no vídeo, já se inscreve no canal e ativa o sininho aí com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou ter uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Block Switch, mas comenta bastante. Quanto mais você comentar, mais chance você vai ter de estar ganhando, tá, rapaziada? E pois é, gente, a qualquer momento a nova atualização do Block Switch vai estar chegando. E por quê? Eu vou falar tudo pra vocês porque vai chegar a qualquer momento, prestem atenção, tá? Mas ó, rapaziadinha, vamos lá, tá? Eu vou explicar tudo pra vocês nesse vídeo porque a atualização do Block Switch vai chegar a qualquer momento, tá? E prestem atenção, tá? Bom, hoje mais cedo eu postei um vídeo pra vocês, né, no qual eu mostrava como vocês podem pegar o novo título do Block Switch. E mostrei que o Block Switch ele atualizou, né? Mas foi uma atualização apenas dentro do jogo ali, pra adicionar esse novo título, né? Não foi muita coisa, não foi nada demais assim não, tá, rapaziada? Porém, tá, rapaziada, hoje é exatamente dia 28, tá? E pra quem não sabe, o Block Switch, né, eles mesmos já soltaram que a atualização seria nesse mês. Todo mundo já deve saber disso, todo mundo já deve estar ciente disso, né, rapaziada? E aí o que acontece? Toda vez que o Block Switch ele vai atualizar, ele tem um sneak peek, né? É um vídeo que mostra a atualização. Uma parte desse vídeo já foi mostrada no canal do Block Switch, inclusive, nesse último vídeo que eles postaram, né? Eles mostraram lá o novo barco. Isso tá no canal deles, se vocês não viram, tá lá, tá, rapaziada? E aí todo mundo mostrou isso pra vocês aqui. Só que acontece, né? Só mostraram tipo questão de 2, 3 segundos no máximo dessa sneak peek. E provavelmente a sneak peek iria chegar. Será o próximo vídeo que vai sair nesse canal do Block Switch. Bom, esse mês, ele vai ter o mês aqui, ó, do dia 29, 30 e 31. Então, rapaziada, olha só, prestem atenção. A sneak peek, o trailer da atualização, pode chegar hoje, dia 28, tá, rapaziada? Ou 28 pra 29, de madrugada aqui, ó. 29, no caso, 6... 5 horas, 7 horas da manhã, tá, rapaziada? Porque normalmente é pelo fuso horário lá do Block Switch. Lá uma hora dessas é madrugada, né? Então é mais ou menos dessa forma, tá, rapaziada? Então, se não chegar hoje, agora à noite, tá, rapaziada? Ele vai chegar amanhã de manhãzinha, esse trailer de nova atualização do Block Switch pra vocês, pra gente poder ver a nova atualização. E aí ele vai revelar a data. Provavelmente o Block Switch ele vai atualizar aqui, ó, rapaziada, nessa data aqui, olha só, tá? Se ele vai chegar no dia 29, por exemplo, possa ser que ele chegue aqui a atualização dia 30, tá? Então, assim, ou dia 31, no último dia do mês. Só que, cara, vai ser bizarro se eles atualizarem numa segunda-feira. Porque, cara, vai estar muita gente sem poder jogar, cara. Não vai ser legal, cara. Todo mundo vai estar dormindo. Muita criança vai estar dormindo que joga o Block Switch, que não pode ficar até tarde no computador. E aí vai ser meio triste, né? Mas vou fazer o que, né, rapaziada? Vamos lá. Vamos ver se vai realmente sair nessa atualização. Mas, ó, antes de eu continuar falando da atualização, eu tenho um recado do nosso patrocinador pra você. Bom, rapaziada, eu tô aqui na BZ, tá? Pra gente poder jogar o Fortune Tag, que é um jogo pra maiores de 18 anos, onde você pode ganhar ou perder dinheiro, tá, rapaziada? Lembrando, tá? Se você for jogar, joga com responsabilidade, tudo que você precisa saber tá aí no fixado do vídeo, tá? Vou colocar aqui, ó, rapaziadinha, deixa eu ver, 4 reais tá pra girar, tá? Vamos 4 reais, 50 rodadazinhas com o turbão ativado e vamos ver o que é que dá, tá? Lembrando, no fixado do vídeo tem meu grupo do Telegram, você pode estar entrando no meu grupo, tá, rapaziada? Se você quer conversar comigo, entra no meu grupo do Telegram agora, tá, minha rapaziada? Eita, esqueci de ativar o turbo, ativei o turbão. Vamos ver se esse tigrão me dá alguma coisinha aqui. Lembrando, tá, rapaziada, é maior de 18 anos. Você pode recomendar mostrar pro seu pai, pra sua mãe, se eles quiserem estar jogando aqui, tá? Então vamos lá, rapaziada. Vamos girando. Ih, ameaçou aquela cartinha. Caraca, hein, rapaziada. Se ele joga... Opa! Jogou a cartinha pra gente. Eu já ia falando. Se ele jogar a carta, é forras pra gente. A gente vai ter um lucro, né? E aí, olha só. Jogou a carta. Se completar, cara, vai ser insano aqui, tá? Se ele completar... Ah, não completou. Que isso, tigrão. Que isso, tigrão. Vamos lá, hein. Vamos ver se ele faz a boa pra gente aqui. Vamos ver se ele joga mais uma cartinha aqui, rapaziada. Caraca, tigrão. Você deixou triste agora, viu, tigrão? Falar pra você, meu parceiro. Falar pra você que eu fiquei triste. Mas vamos lá. Vamos ver se ele joga outra carta aqui pra gente. Se ele faz a boa mais uma vez, rapaziada. Caraca, cara. Se ele tivesse jogado aquela carta pra gente completar essa ideia, a gente ia ganhar um valorzinho legal, né? Mas como eu falei pra vocês, é um jogo onde você pode ganhar ou perder. É sorte, né, rapaziada? Ó, deu 20. Opa, opa, conectou, deu mais 10. Ó, tá melhorando, hein? Tá melhorando, hein? Opa, mais uma vez. Show. Ó, jogou uma carta. Beleza. Vamos lá, mais uma cartinha pra gente. Coisa linda, hein, minha rapaziada? Coisa linda, hein? Opa, olha ela aí, ó. Jogou mais uma cartinha, cara. Vamos ver se agora completa, cara. Se completar, agora vai ser lindo, tá?
Vamos ver se ela completa. Agora completou, Tigrão. Isso aí, meu parceiro. Já jogou 120 pra gente. Já estamos naquele lucro, hein, rapaziada. Já lucramos aqui. Ah, aquela coisa, né, rapaziada. Se você lucrar, você para de jogar. Porém, eu sou maluco. Eu vou colocar 12 reais, 30 rodadazinhas aqui. Vamos ver se eu consigo subir mais ainda esse valor que tem aqui, rapaziada. Mas lembrando, se você for jogar, joga com responsabilidade. E se ganhou, para, tá, rapaziada. Saca seu dinheiro e tchau, tá. Bora lá, Tigrão. Opa, ameaçou mais uma carta, cara. Se ele joga essa carta pra gente, ia ser loucura, hein? Ia ser loucura se o Tigrão jogar essa cartinha pra gente aqui, rapaziada. Mas vamos lá, conectou mais uma vez. Show. Vamos lá, vai, Tigrão. Faz a boa pra gente. Faz a boa. Olha, jogou muito wild, cara. Se ele jogasse um bônus pra gente aqui com esses 12 reais, ia ser lindo, tá, rapaziada? Ia ser muito lucro, tá? Mas vamos lá, vamos botar mais 10 rodadazinhas aqui. Vamos ver se ele faz a boa pra nós. Bora, Tigrão. Só mais uma cartinha, cara. Uma cartinha daquelas brabas, daquelas potentes mesmo aqui, sabe? Pô, aí vai ser brabo. Jogou o bônus, rapaziada. Não jogou a cartinha, mas jogou 240, meu parceiro. Toma! É, mas aqui a gente não tá no lucro ainda, né, rapaziada? A gente não tá no lucro aqui ainda não, meu parceiro. Vou botar aqui, ó, 15, cara. 15 com 50 rodadazinha. Vamos ver. Vai ser a jogada final. Vamos ver se vai dar bom ou não, rapaziada, aqui. Vamos lá, Tigrão, faz, joga outra cartazinha, joga uma carta braba pra gente, vai, uma carta, um bônus mais uma vez. É tudo que eu lhe peço, meu parceirinho, é tudo que eu lhe peço, que eu quero, vamos lá. Vamos ver, ó, conectou, beleza, vamos que vamos, hein, conectou mais uma vez. Bora, Tigrão, faz a boa. Ih, rapaz, olha, quase que ele joga a carta mais uma vez, hein, rapaziada. Esse Tigrão, mais uma vez, cara, ele ameaçou jogar a cartinha. E nada, meu parceiro, que isso, ó, meu 24, boa. Vamos lá, ó, jogou um wildzinho, pá, cara, tá vindo muito wild. Então, assim, a qualquer momento ele pode jogar uma carta pra gente, rapaziada. Olha isso, tá ameaçando muita carta, cara. Ai, meu Deus do céu, se ele jogar essa carta pra gente, cara, vai ser lindo. Mas eu acho que não vai demorar muito aqui de jogar carta. Mas é isso, tá, basicamente isso aqui, rapaziada. Você pode lucrar ou não, tá, tá aí pra vocês. Vamos voltar pro nosso Block Switch agora, porque vocês querem saber a atualização e eu, vamos lá, vamos que vamos, que eu sei que é isso que vocês querem, né? Mas vamos lá, rapaziada, como eu falei pra vocês, né? Deixa eu só normalizar a tela aqui, ó. A tecnologia, rapaziada, pá. Efeitos especiais no meio do vídeo, pronto. Enfim, mas como eu falei pra vocês, tá, rapaziada? Possa ser que ou agora à noite, ou pela manhã, pela madrugada aí, sai a atualização, tá? Eu vou estar fazendo live hoje de Block Switch, esperando a atualização junto com vocês. Agora, nesse exato momento que esse vídeo tá saindo, eu vou deixar o link da minha live aqui no fixado desse vídeo, pra você poder estar entrando na live lá e conferindo também, tá, rapaziada? Aí vai se chegar a atualização junto comigo, aí vocês conseguem ver junto comigo. A gente vai conversando sobre a atualização também aí, tá, rapaziadinha? Então, gente, é isso, tá? Fiquem ligados, a qualquer momento, se sair alguma coisa, eu vou estar apostando. Então, se você for novo aqui no canal, já se inscreve, porque você não vai perder nada, cara. Você não vai perder nada. A gente tá atento, tá praticamente um plantão, 24 horas aqui, esperando essa atualização, esperando publicar. Porque, né, rapaziada, é o momento mais esperado a gente aqui desse Block Switch esse ano. Então, é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Aquele abraço, valeu, falou e fui!